Estudantes da rede estadual têm a oportunidade de fazer o cadastro de pessoa física, o CPF, na própria escola. A ação é parte da campanha Jovem Mais Cidadão, seu CPF na mão. A campanha teve início no dia 26 de março e vai até 12 de abril. Os atendimentos têm como foco os estudantes da rede estadual de ensino. É uma campanha para reforçar a importância do aluno ter o CPF em mãos, porque a partir do CPF ele consegue o exercício da sua cidadania, né? Existem vários, como por exemplo, o acesso ao Enem, né? Preciso, não, ato da inscrição, é preciso estar de posse desse documento, o programa Pede Meia e também para matrículas em instituições de curso superior, você precisa desse documento. Nesta escola estadual do bairro Esperança, cerca de 500 alunos estão matriculados para aulas dos ensinos fundamental e médio. O diretor conta que uma estrutura especial foi montada para atender a campanha. Quando a gente matricula os nossos estudantes, a gente pede uma relação de documentos. Entre eles está o CPF. Alguns deles, no ato da matrícula, ainda não tinham o CPF. Então fazia-se a matrícula com os documentos que possuía. E ao longo agora, especialmente neste período da campanha, a gente está intensificando para que os nossos alunos tragam um número de CPF para a gente. As famílias que não conseguem sozinhas, ou não tem um computador, ou não tem internet de fácil acesso, elas são chamadas até a escola e aqui a gente disponibiliza uma das nossas ATBs para atender com o computador, com a internet, e acessar e inserir as informações na página do GOV para poder gerar o CPF. A Sara é uma das alunas que já fez o CPF. Para ela, poder fazer o documento na própria escola vai ajudar a ter acesso ao ensino superior e outros direitos. Essa campanha ela se faz de extrema importância, né? Uma vez que o CPF é uma chave que abre múltiplas portas, né? Para várias esferas, vários programas também governamentais. E ele se faz, sim, muito importante, não só na vida dos alunos, como também da comunidade. E a escola participar disso, né? É, facilitar, abrir esse caminho do cidadão até o CPF, né? Que é um direito dele, é de muita importância. Cerca de 100 mil estudantes da rede estadual de ensino ainda não possuem o número do CPF cadastrado no Sistema Mineiro de Administração Escolar. Só na região de Governador Valadares, a Superintendência Regional de Ensino atende 131 escolas, divididas em 40 municípios. O diretor explica que todo o procedimento pode ser feito facilmente pela internet. Tem que ter na mão algum documento, especialmente a certidão de nascimento ou carteira de idade, ou assim onde já tira, né, os primeiros documentos. Aí vai inserindo lá o nome do pai, nome da mãe, com a conferência certinha da funcionária da escola, data de nascimento, local de nascimento, cidade e endereço, todas essas informações, abram a telinha lá com os espaços para ir digitando certinho. Aí depois clica no enviar e gera o número de CPF. É bem simples de se fazer. Ele conta ainda que a campanha foi um sucesso na escola. Nós estamos num período muito importante, porque através do CPF o aluno tem direito a vários benefícios sociais. O Enem, Pede Meia e outros tantos. E a atualização do CAD único também do governo federal. Então é importante que os alunos, mais ou menos 15% de alunos estava faltando CPF, a gente chamou as famílias, trouxe as famílias da escola, verificou nessa pasta física se já tem um número, pegou o número, inseriu no sistema mineiro de matrículas, que é o CIMAD, verificou lá se o número está digitado correto, certinho, para não gerar CPF inválido, e aí nós alcançamos quase 100%. Na verdade, hoje estão faltando só 2 alunos para a gente ficar com 100% dos nossos alunos com CPF. O Gustavo é um dos alunos que não perdeu tempo e foi logo garantir o documento. Você tendo a oportunidade de fazer um CPF na escola, abrange, como a Sara disse, para oportunidades como o Enem, como faculdade e o futuro emprego. Isso é muito importante para ser feito na escola. E o Ronaldo, como diretor, ajudou a gente nessa etapa. E para quem ainda não fez o CPF, a Sara e a Ana lembram da importância de aproveitar a oportunidade. Que participe da campanha
e que aproveite nessa oportunidade que a escola está dando para poder fazer ou regularizar o seu CPF, que vai ser necessário de agora para frente, agora que a gente está, né, entrando aí para a adolescência, para fazer adulta, e que o CPF é muito pedido. Estamos nessa campanha para que as pessoas possam se conscientizar da importância do CPF, né, para o exercício da sua cidadania. Então, as escolas estaduais estão disponibilizando computadores e servidores para ajudar os pais ou responsáveis para acessar o site da Receita Federal para a emissão desse documento. Então, nós estaremos nessa campanha até dia 12 de abril. Na verdade, essa questão do CPF, a gente trabalha o tempo inteiro, né, da atualização dos dados no sistema das escolas, mas nesse momento a gente está reforçando aí e estamos mais intensificando a campanha nesse sentido.